A Câmara Municipal realizou na manhã do dia 6 a solenidade de entrega de certificados de honra ao mérito às instituições de ensino que se destacaram em projetos sobre o meio ambiente no ano passado. O evento foi presidido pela vereadora Vivi da Rádio e o vereador João Vidal foi o orador oficial em nome do Legislativo. A solenidade do meio ambiente foi criada pela Câmara para incentivar, promover o Dia do Meio Ambiente. É um dia mundial, então ontem foi o Dia Mundial do Meio Ambiente, e em torno do Dia Mundial do Meio Ambiente se promove em alguma, no caso de Taubaté, a prefeitura, mas se promove em várias institucionalidades no mundo as semanas do meio ambiente, né? Com ações, enfim, com várias atividades que visam a promoção da preservação ambiental. A professora Priscila Matos da Cruz representou a APAE e foi à tribuna para explicar o projeto Escola na Horta e Jardinagem na Escola. O projeto foi planejado com o objetivo de que os educandos do ensino fundamental aprendam o cultivo de hortaliças, condimentos e ervas medicinais, para que a partir das atividades de plantar, cuidar e colher, passem a valorizar as práticas do campo. Já a escola Professor José Simplício se destacou pela iniciativa de envolver as crianças do berçário e do maternal no plantio de flores e verduras. O projeto Meio Ambiente foi apresentado pela professora Tatiane Jesus de Souza do Prado. Esse projeto teve como objetivo sensibilizar e mobilizar os alunos sobre a importância de se discutir o meio ambiente, já que não está sendo cuidado e tratado como deveria. Lembrando que precisamos plantar a semente desde já, para que haja conscientização na educação infantil, pois esta é a base de formação. Foi do questionamento dos alunos da Escola Estadual Newton Câmara Leal Barros que nasceu o projeto Tudo é Água. O bebedouro da escola, que consumia muita água, foi adaptado e a sobra foi direcionada para a horta da escola. Quem relatou a experiência foi a professora Márcia de Moraes Campos. E os alunos, então, descobriram por si só que nós poderíamos fazer um novo encanamento para este bebedouro. Mas e daí? Vamos fazer o que com esta água? O que vamos fazer com esta água que nós vamos tirar do bebedouro? Vamos construir uma horta. Então, tudo começou lá. Então, nós temos uma horta irrigada com esta água excedente do bebedouro que enriquece a nossa merenda. Na categoria Ensino Superior, a Faculdade Anhanguera ganhou destaque pelo projeto Parque da Amizade, Lazer e Boa Companhia, uma proposta de parque linear em uma área de preservação ambiental. As autoras são estudantes do curso de arquitetura e a professora e coordenadora Ana Flávia Batista de Aguiar Afonso aprofundou a iniciativa das alunas. Como nós estamos preparando esses alunos para o mercado de trabalho, nós gostamos de trabalhar com propostas reais. E o arquiteto, ele pensa sempre na cidade. Então, a cidade de Taubaté, ela é um espaço imenso de propostas para que a gente possa desenvolver ideias. O secretário do Meio Ambiente, Paulo Fortes, esteve presente na solenidade e reforçou o apoio da secretaria aos projetos. Parabéns a todos e ano que vem continuem, né, com essa atividade também, não parem. A solenidade também contou com a presença dos vereadores Dentinho, Gessé Silva e Neneca. Música.